Bora, galera, arruma curralinho no Piauí hoje. Arruma curralinho, Piauí, Piauí. Bora, galera, o Estão Viana em curralinho, Piauí. Já tô por aqui, hein? Olha que a vaca dá leite. Bora, galera, passando aqui em Icó. Hoje Estão Viana em Guamaré, Rio Grande do Norte. Passando aqui em Icó, hein? Vindo do Piauí, curralinhos. E não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com seu amor. Olha o tamanho do bucho dessa ovelha, benza Deus. E de buchão. Buchei. Olha a fundura dos buracos desse morão, bom, viu? Ah, não. Aí é só na pedra, brabo. Galera, dando uma passadinha aqui em Iracema. Só a vontade de vir em casa, viajar 800 quilômetros só pra passar aqui. Só pra dar uma olhada nos bichos. Turek é nojento, gigante. Turek tá gordo. Já tá gordo, tigre. Galo não bebe cano, cachorro é rapadeiro, tá no meio da cachorrada. O gato conhece, galera. Que não tem maldade, ó. Gato brabo, solto no roçado, mas quando eu chego, ó. Deixa eu alisar e tudo, ó. Gigante. Ô, saudade, rapaz. Acaba de viajar 800 quilômetros só pra vir em casa. Sem dormir. Vontade é grande, viu, de vir em casa. Cada aleijo, galo não bebe cano, cachorro é raparigueiro. Bora, galera, mais tarde estão vindo em Guamaré, Rio Grande do Norte. Mais tarde estão vindo, hein? Tá chegando. Achou ele! O caminhão mais valente do Brasil é o caminhão pancão! Aqui é um snap grande aqui. As obras. Ó, alegria do negão e da mel quando eu chego em casa. Negão, chega. Vem, negão. Vai, caminhão pancada. Olha que a vaca dá leite, o galo. Bora, galera. Chegando aqui no Crato. Hoje tem Viana em Potangi. Todo mundo chegando cedo, hein? Primeira banda. Chegue cedo, galera. Viana hoje é a primeira banda. Chegando. Oi, Viana. Vaqueiro bom de forró aqui em Canidé. Tá botando até São Francisco pra dançar, Júnior. Bora, galera, chegando da festa, nem dormi ainda, ó. Vendo aqui as obras do Palácio Viana. A estrutura tá ficando pesada, viu? Aqui, tudo isso aqui vai ser só camarote, ó. 1.500 pessoas cabe nesse camarote. Só isso aqui vai ser tudo camarote. Parte dos camarotes, as colunas, já tá, a galera tá montando. Ali vai ser um banheiro que vai ficar embaixo dos camarotes. Aqui também vai ser. Olha aí, galera, como é que tá ficando a estrutura, ó.
Os bares ali é um apartamento em cima, aquilo, tudo aquilo que vocês estão vendo em frente é, vai ser palco. E o lado uma caixa d'água. A estrutura é grande, viu? Grande demais, é uma obra. Dia 7 de dezembro, vocês vão ver como é que vai ficar quando tiver terminado. É picando cachorro, é rapariteiro, tá no meio da cachorrada. Vaca da leite, o galo não é picando cachorro, é raparigueiro. No meio da cachorrada e eu tô só com umas cachorras. Só com umas cachorras, bebendo e raparigando, eu fumando nessa porra. Só com umas cachorras, só com umas cachorras, bebendo e raparigando. Bora, galera. As duas máquinas paradas aqui, ó, em Iracema. O véio chegou. Ué, chegou. E o Raqueiro Bom de Forró. É estouro, hein, pai? Tem... Bora, galera. Bom dia, bom dia. Indo ali no sítio. Dar uma olhadinha como é que tá as coisas. Fazer os snaps pra vocês quando chegar lá. Bora, galera. Que coisa linda. Aí, ó. O rebanhozinho todo pastando, as ovelhas. Aí, ó. São lindas. Veio, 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 veio. Veio. Tá ficando show. Tá terminando de cercar o terreno todo. Esse lado aqui já foi feito. A cerca toda, ó. Toda nova. E esse lado aqui também. Tá ficando show, papai. Olha aí, galera, aquela casinha que eu mostrei a vocês na foto, ó. Toda reformada. Olha aí como é que tá ficando. Toda reformadazinha. Galera, aquela casinha da foto que eu mostrei, ó, que tava toda feia. Como é que tá ficando? Falta só as calçadas agora. Energia já. Telhado, toda nova. Vai ficar bonito. Carneirotezinho bonito. Barriga. Coisa linda, coisa linda. Meu Deus. Galera que não é do Nordeste, pra quem não conhece, isso aqui é o famoso Juazeiro. Olha o tanto de espinho, ó. Isso fura, viu? O vento do interior é diferente, rapaz, ó. Bom demais. A sombra. Os boi tudo descansando aqui. Tudo descansando. Estoureco. Legal, cheio. Legal. Tá com medo, Paloma? Do touro, Paloma? Isso, eu tô até medo. Você é mole, menino. Aqui assim, ó, água do poço, direto. Direto, só ligou. Tchau. Encheu o tanque do gado. Cadê? Cachorro é que sobe do paredão. E agitar essa porra. Paga até gostar. Sal mineral. Quem não sabe, uma das melhores rações. O gado vem, passa o meu dia aqui só comendo salzinho. Bora, menina, anda. Galera, em tudo tem que ter um especialista.
especialista em fazer cerca esse cabo. Bem feito, viu? Pensa numa sombra boa, pé de oiticica. Olha aí, ó. Yeah, já tô demais. Oh. Yeah, capim pro gado. Aí, ó. Gol do Lourinho estourou. Agora eu chamo o paredão que o Viana respeita.